Vamos pro grito de guerra do Ascaé. Estamos ao vivo aqui direto da Ilha do Governador. É isso! Vai começar um jogo aqui direto do Ascaé. Você que tá aí, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha com a galera, finge que é fofoca, espalha pra geral. Daqui a pouquinho vai começar o jogo. A equipe do Ascaé, a gente vai passar aqui a escalação da galerinha, tanto do Ascaé quanto do Mengão. Vamos ver aqui a galerinha do Ascaé que vai começar a partida. Começa ali no gol com o Jackson Paredão. A Giovana ali na frente, deu joinha. O Matheus, temos ali o Bernardo. Ezequiel, temos ali o Luiz Felipe e o Matheus. A equipe do Flamengo é o Caio, o Enzo, o Lorenzo, Lucas e Marcelo no gol. Vai começar o jogo já já. Deixa o like, se inscreva no canal. Compartilha com a galera, finge que é fofoca. Espalha para geral. A equipe do Ascaé tem Eduardo, no banco tem ali também o Isaac, o Joseph, o Vitor Bernardo, o Jorge Gabriel e o Matheus. A arbitragem ali vai autorizar o início da partida e vai começar o jogo. Esse jogo é válido pelo Sub-8 da Federação de Futebol de Salão do Estado do Rio de Janeiro, a FFCERF, a primeira do mundo. A bola começa com a equipe do Mengão. Lembrando que são dois tempos de 10 minutos com o relógio parando. Vai autorizar ali a bola. Começa a equipe do Flamengo. Vai começar o jogo. Você que tá aí, já se inscreveu no canal, deixa o like, compartilha com a galera. Vamos bater 20.500 inscritos. Só depende de vocês. Autoriza o árbitro, show, vai começar. Daqui no jogo, ele equipe do Flamengo vai jogando bola no fundo. Vai trocando passes, pressiona Caio Giovani. A bola explodiu, é lateral para a equipe do Ascaé. Olha o Caio Giovani, bateu, ficou ali no Enzo, a bola acabou saindo. Lateral marcado, olha o rebote, bateu de novo, desviou! Ali, Craveto Ascaé, Caio Giovani com 15 segundos de jogo. Autorizado, já vem embora a equipe do Flamengo agora, fecha a casinha ali, a equipe do Ascaé, pressiona Luiz Felipe, ganhou, entrou, bateu! Ela passou perto da trave. Um beijo, disse adeus. Já deu a feira da equipe do Flamengo de novo. Já fez a jogada de novo ali do lado. Vira o jogo na direita. Pressiona na marcação. Tentou ali a chapeleta. Pressiona, ganha o Ascaé. Recupera o Flamengo. Dividiu com a Giovani. Jogou bola na frente de novo. Tenta rodar na marcação. Vem ali bem o drible do Caio. Já corre pelo meio. Já divide a bola de novo. Já traz aqui do lado. Ganhou o Caio Giovani. Vem dividindo de novo ali no meio. Vem embora a equipe do Mengão. Dividiu ali o Caio Giovani. Conseguiu dar o tapa. A bola acabou saindo. Lateral marcado para a equipe do Flamengo no campo defensivo. Na parada técnica, a gente fala a escalação da galerinha do Mengão, que a gente não falou. Quem chegou aqui na corrida, jogo 6:30, acaba com a vida de qualquer um. Vem embora, Caio Giovani, que tá dividido, acabou saindo. Autorizava ali o Caio Giovani, jogou bola no fundo, domina uma
Matheus, belo drible, deu passe, tentou a tabela no meio, ficou ali com o Caio que puxou bola pro meio, deu bolão, tentou cortar, tira dali o Bernardo, já sobra de novo ali com ela, vem pro drible da equipe do Flamengo, jogou bola pra ponta, vai dali no chute, matou! Gigante o Matheus! Belo bote ali em cima da marcação! Aí jogando bola no meio do pagode, tirou de cabeça o Caio, mais um escanteio marcado. Olha a bola no fundo, olha o chute, foi para fora. Tiro de meta marcado. Olha o Jackson, paredão. Vai dar saída o Jackson, ele não gosta, é. Jogou bola do lado. Bezinho, bolão, que achado, olha na cara do gol! Gol! Crema, é do Cê, Caio Giovani, duas vezes dele, um bolão do Bezinho, um bolão do Bernardo Ezequiel, um achado lá na frente. A escalação do Mengão tem 1 João Pedro, 2 do Caio, 3 do Miguel, 4 Lucas, 5 Enzo, 6 Bernardo, 7 Bernardo, 8 Davi, 9 Enzo, 10 Lorenzo, 11 Bernardo, 13 o Enzo, 14 Caio e 20 o Marcelo. Essa é a equipe do Mengão para o jogo de hoje. 2-0 para a equipe do Ascaé. Vencendo até o momento, faltando 8,5. É bola no fundo ali, o Flamengo faz a recuperação da jogada lá no fundo. Deu tapa na frente, Matheus recupera, sobra de novo, deu tapa do lado. Vem embora com a equipe do Ascaia, briga pela dividida, ganhou o Flamengo. Chamou pra dançar, recupera o Matheus, bateu! Essa aí passou! Deu a saída lá do lado, pressiona, tenta ganhar de novo do lado, tentou, a bola acabou escapando, saiu no lateral. Faz a jogada no fundo, vira a jogada aqui de novo, domina, vai pro drible, tenta carregar a jogada, deu tapa na frente, ganhou o Matheus, sobrou, saiu. Pô, saindo ali no lateral. Joga a bola de novo no fundo. Marcelo, belo drible. Joga a bola do lado, pressionou ele de novo ali com ela. Vem na marcação, deu tapa na frente, ganhou ele. O Bernardo aqui, ó, curtiu. Bola acabou saindo ali, lateral para a equipe do Mengão. Lorenzo na bola. Vira a jogada lá do outro lado com o Lucas. Domina. Pressiona na marcação ali o Luiz Felipe. Lucas tenta se achar, deu passe na frente. Encerca ali o Matheus, pressiona o Caio Giovani. Vem embora a equipe do Flamengo pela ponta. Já chegou, entrou no pagode. Olha aí o drible, bateu. Ficou na zaga, bola. No detalhe, a bola não passa. Já vem bola de novo. Bolão na frente, olha o gol. Jackson! Que defesa essa gigante! Já vem bola de novo ali, equipe do Mengão. Carrega pela canhota. Vem tentando passar na marcação. Entrou na área, dividiu, a bola não sai. O Caio Fifi protegeu, explodiu a marcação ali de lateral para a equipe da Caê. Faltando 7:15 para acabar. Já vem pro drible o Caio Giovani. A arbitragem mandou seguir, falou que foi na bola, cortou pro meio, bateu o Jackson! Como um gato! É isso, rapaz! O jogo esquenta aqui na ilha! Rolou bola no fundo, a bola subiu e foi para fora! Canta a torcida do Flamengo! Olha o Jackson, jogou bola do lado, já vem de novo com ela o Caio, tirou bolão do lado pro Bezinho, olha o Bernardo Ezequiel, tentou, recupera o Mengão, já vem dando tapa no meio, chegou na marcação, vai jogando bola na frente, vai o Caio Giovani, chegou primeiro, a bola saiu, lateral marcado. Aí o Caio jogou bola ali, não conseguiu se levantar, a bola na marcação, tirou dali o Matheus, veio o Caio Giovani, já carrega pro drible, ficou na marcação, explode na jogada, deu tapa de novo do lado, veio o Caio Giovani.
Divide, ganhou o Lucas, bateu, a bola acabou saindo, lateral. Lateral marcado para a equipe do Açaé. Tá bem de novo, vem o Caio, tapa na frente, não tinha ninguém aqui para ajudar. Bola acabou saindo. Vai dar saída do goleirão do Mendes. Jogou bola do lado, dividiu, caiu, segura o goleirão. Valeu, Enzo, tamo junto. Já carrega ali a equipe. O Mengão deu o tapa na frente, o Jackson encaixa. Jogou bola na frente, domingo ali de novo, agora com ela. Luiz Felipe bateu ali, o Bernardo Ezequiel, bola no canto, tentou cruzar. Tirou a zaga, divide, bateu, de novo do lado, chegou. Saiu, faltando 6 minutinhos para acabar. Vem na dividida de novo, olha o Bernardo Ezequiel, bateu, tirou ali a zaga do Mengão, tenta proteger, já vem de novo ali a equipe do Mengão com o Enzo, chegou, o Caio tentou pisar, entrou na área, vai fazer, Jackson é o nome dele, faz seu nome, Jackson! Rolou bola no meio do pagode, ganhou ali o Luiz Felipe, que já tira na bicuda, sobrou com o Mengão, ajeitou o corpo, se embolou na jogada, nem bola, Bernardo Ezequiel na correria, tenta, bota pra correr, a bola acabou saindo, lateral marcado, entrou no cabeça do Flamengo, Mengão número 7, o Bernardo Silva, tira a jogada, Lucas, já ganha com a bola de novo. Vira aqui no meio, Bernardo Silva deu tapa na canhota, vem de novo batendo a marcação, rolou bola no meio, sobrou, Bernardo dividido, explodiu, Jackson! Quebrou bola na frente, já chega ali pro Caio Giovani, a bola acabou dando aquela enganada e acabou saindo. Amanhã temos rodada cheia aqui no Canal Show, vai começar. Tira o jogador do lado, pressiona ali, vai agora. Com ela na jogada, pressiona o Luiz Felipe, vem Marcelo, jogou bola do lado, Caio Giovani pressiona, tira o jogo aqui do Flamengo, vem ali o Luiz Felipe tentando cercar, vem o Lucas entrando pelo meio, dividiu, passou, Caio Giovani tirou, explodiu, mas Jackson! Não deixou ela sair, explodiu de novo, saiu, é a bola do lado, vem embora a equipe do Flamengo, não dá para no meio, bateu, pra fora! Ela foi pra fora! Impressionando, gol! Gol! É do Flamengo, Lucas! Caio, Caio! Caio faz o golaço do Mengão! Vai Luiz Felipe, autorizado, deu bolinha pro lado, olha a bolada no meio do pagode! Defendeu a escanteio! Olha a batida na rede, pelo lado de fora. Já jogou bola na frente, passou no meio da quadra, não pode. Posse agora ali para a equipe do Açaé. Tempo, técnico pedido, faltando 4:41. O Açaé começou pressionando. A equipe do Flamengo foi lá, conseguiu diminuir agora o placar. Por enquanto, 2-1 para a equipe da casa. Valeu, Natão Minho, nosso artilheiro do amor. Tamo junto, na torcida pelo irmão Caio do Flá, tamo junto. Enzo Gabriel 13 pra cima, tamo junto, Enzo. Valeu, galerinha aí ligada, vamos bater. 20.500 inscritos aqui no canal, só depende de vocês. Faltando 4:40 para acabar o primeiro tempo de jogo. Falta para a equipe do Açaé. No meio da quadra, Luiz Felipe com seu canhão é perigoso demais. Valeu, PBzinho. Tamo junto para cima deles, Açaé.
Vai dar autorizada ali a arbitragem. Luiz Felipe na bola. Concentrado, é olho nela, é olho no gol. É olho na bola, Luiz Felipe de canhota, rolou no fundo. Vai o Bernardo Ezequiel, bateu, ficou no Enzo. Já divide, tira dali de novo, Bernardo Ezequiel, vem bola na conta. Vem ali o Davi, Bernardo Ezequiel, dividiu, passou, entrou na área, puxou, quase! Quase sai um gol de placa do Ascaê! Opa, mandou voltar. Mas o cara está brigando a quadra, não pode. Será? Aí acaba o primeiro tempo. Olha a batida! Foi para fora. Deu a saída curtinha. Tira na direita. Enzo vai pro drible. Volta de novo, joga ali atrás. Vem Davi. Deu um tapa na frente. Matheus tenta cercar. Bateu no canto. Gol! Gol! É do Flamengo! Deus, o quarto dele! É o Bernardo. Rolou do lado, Luiz Felipe. Vira a jogada pro Bernardo. Deu o bolão na frente. Davi de cabeça tirou. Pressiona, protege. Vem de novo. Caio deu tapa no meio do pagode de cabeça. Davi já ganhou. Caio Giovani. Carregou pela ponta. Escondiu de novo na marcação. Caio Giovani pela esquerda. Cortou no meio. Dividiu. Escondiu de novo. A equipe do Flamengo vem com ela jogando bola do lado. Já carrega na correria. Cerca o Matheus. Pelo bote do Matheus. Que tá ligado. E deu o bote. A bola acabou saindo. Faltando 3:44 para acabar. Vem bola no fundo, arriscou, bateu o Davi, ficou no Luiz Felipe, caiu o Giovani, tentou o drible, o Davi deu bote, a bola acabou saindo, escanteio, escanteio pro Ascaê. Aí o Caio Giovani, Bernardo bateu, ficou na marcação, voltou Bernardo de canhota, foi pra fora, Davi. Volta pra correr aqui do lado. Dividiu Luiz Felipe. Ganhou! Foi pra fora. Vai dominando de novo ali a equipe do Mengão. Pressiona o Caio Giovani, Marcelo! Defesaça do goleirão do Mengão! Escanteio. Bola no fundo, bateu o Caio Giovani, ficou no meio da confusão. Bota pra correr o Mengão. Cerca Matheus, cortou pro meio, segura a jogada. Busca espaço, virou do outro lado, a equipe do Flamengo vem no meio. Agora o Bernardo bateu cruzado, foi pra fora. Tiro de meta marcado. Vira o jogo, vai dividindo, sobrou do lado, saiu o lateral. Traz uma dúvida, espera ali, vai seguindo espaço, faltando 2:57. Daqui a pouquinho, Isaac na equipe do Ascaê. Rola aqui atrás de novo, domina, vai pro drible, ganhou Luiz Felipe, bateu! Marcelo! Mais uma na conta do goleirão. É bola no fundo, a bola acabou saindo sozinha. Aí Giovanni, ele pediu desculpa. Vira o jogo do outro lado. Pressiona ali, vai Marcelo, encaixa. Vira jogada aqui na outra ponta, vem carregando, passa pra dentro, tapa no meio, dividiu de novo, sobrou no meio, olha a batida do Davi. Ficou na marcação! Gol! É do Flamengo, Enzo! Entrou! Olha a batida, bateu, ficou ali atrás, vem Matheus, jogou bola do lado, recupera ali a equipe do Ascaé, a bola acabou saindo lateral do Ascaé, ali entrou o número 3, o José Eduardo. É o Zé. Olha a batida no meio do pagode, Jackson, espalmou no rebote, foi pra fora. Controle o Caio na equipe do Mengão. Bola no fundo, vem de novo. Deu tapa na frente, tentou. Acabou saindo. Lateral.
Enzo na bola, jogou bola no fundo. Domina. Eu passo no meio, tento dominar ali o Enzo de novo, tenta rodar. Pressiona para marcação, Digo Tio ganhou bem. Vem bola pro drible. Luiz Felipe na bola, virou a jogada do lado. Vem bola ali com o Elo Bernardo Ezequiel. Parte para dentro, chama para dançar, passou da marcação. A bola que acabou saindo. Já faz a jogada ali de novo, ele deu tapa, ficou na marcação. Lateral pro Oscar é. Mas Eduardo. É o Zé pro Bernardo. Bernardo bateu. Foi para fora. Pressiona, deu tapa no meio. Vem o Caio. Pressiona Matheus. Matheus tenta dar o bote. Chegou o Caio, bateu. Ficou no Zé. Bola acabou saindo escanteio. Faltando em 40. Escanteio ali para a equipe do Flamengo. Está na bola o Enzo. Levantou no meio da confusão. Cai de cabeça. Sacou. Quebrou bola aqui do lado. Vai chegando. A bola saiu. Lateral. Bola no fundo. Vai para o drible. Tenta chegar de novo na marcação, domina no bate-rebate, tentou dividir de novo. Vem embora o Flamengo, deu tapa na frente, vai Matheus dividindo, ganhou. Vem Bernardo Ezequiel, deu tapa do lado, já domina pro drible, passou o Zé. A bola acabou saindo lateral. Vira o jogo. Domina, vai pro drible, dividiu, não saiu, sobrou de novo, vai pro drible, vai na proteção, dividiu de novo, virou o jogo. Saiu. Faltando um 15 para acabar. Olha curtinha. Vira o Bernardo, deu tapa na frente. O Isaac domina. A bola acabou saindo. Lateral, lateral marcado. Deu bola no fundo. Vem de novo na marcação aqui na correria. Tenta chegar, dividiu, ganhou bem. Virou bola no meio. Explodiu de novo com ela. Vem tentando chegar, explodiu. A bola vai saindo. Lateral. E o Zé tá aqui caindo sentido. Parece que bateu o joelho no Zé. Parece que tá sentindo ali o joelho, parece que bateu o joelho no chão. Aqui o canal Seu Vasco Mercado, a gente mostra que os atletas caíram exatamente pelo fato. Tem gente em casa sentindo, preocupada com os atletas. Então nada mais disso que mandar essa informação pra galera aí. Eu desejo que o parente tá de pé. Sentindo, mas não desiste. Quer jogo, Zé? Vira o jogo de novo, ele vem do Flamengo, que domina na direita. Pressiona da marcação, Isaac. Tenta cercar, vai pro drible. Rolou bola no meio, fez a tabela, sobrou bola do lado, vem tentando virar. Vem o Caio, dividiu o Matheus. No bate-rebate, a bola não sai. Faltando 44 segundos para acabar. O jogo vira jogada, vem o Zé. Vira o Matheus. Pressionou, Davi bateu para fora. Olha o Jackson, bolão pro Bernardo Ezequiel, chamou para dançar, não deixou a bola sair. Vai pro drible, explode, ganha o Bernardo, Bernardo Ezequiel, recupera na jogada, entrou na área, bateu cruzado, sobrou, espirrou, olha o Zé, embolou a jogada, vem embora o Mengão, Zé volta para recuperar, vem chegando, faltando 20 segundos. Sobra ali atrás de novo, o clube do Flamengo joga de novo na canhota, tentou virar o jogo, não conseguiu. Os 8 segundos para acabar o primeiro tempo, por enquanto 3-2 pro Flamengo. Matheus jogou bola na frente, dividiu de novo ali com ela. Vem Matheus no bate-rebate, explodiu. Contra-ataque, olha o Caio, entrou, Jackson saiu! O Jackson tá sinistro! Tiro de meta marcado para a equipe do Ascaé. 12 segundinhos para acabar. Vira a jogada. Aí Giovani deu tapa na frente, Davi recuperou, dividindo. Vem bola de novo com ela, vem pelo meio, vai o Bernardo, tentou driblar, Matheus recuperou, vem o Zé, vai encarregando, chegou, explodiu, Davi tentou o drible, passou na marcação, jogou bola na frente, fim do primeiro tempo, daqui a pouquinho a gente volta.
O show vai começar, a TV do torcedor para o torcedor, a pioneira do segmento e a única que te oferece uma transmissão em HD com narração profissional. E sabendo que em muitos locais o sinal de internet fica ruim, somos a única empresa de oferecer uma retransmissão em 1080p, sem você perder nenhum lance. E agora pensando em melhorar a experiência do espectador, ainda te oferecemos uma filmagem com som ambiente em Full HD. E claro, sem esquecer que somos a única empresa que te dá de brinde com a transmissão os melhores momentos juntamente com uma coletiva de imprensa com seus atletas. Não perca tempo e venha fechar o seu pacote de transmissão conosco. Lembrando que semanalmente temos o nosso programa Assinale Crava com Rodrigo Santos, onde falamos de todos os nossos jogos transmitidos e ainda escolhemos a nossa seleção moneda rodada, onde que no fim do ano faremos uma grande festa de premiação para mais de 100 atletas já premiados. Não perca a oportunidade e venha fazer parte disso tudo, pois como nós, com o padrão OSVC, você nunca irá conhecer. E já que estamos no show do intervalo, vamos agradecer ao nosso grande patrocinador, a Monet Investimentos. A Monet Investimentos é um escritório de assessoria de investimentos focado em clientes de alta renda e empresas. E está credenciada na XP Investimentos. O foco da Monet é proporcionar um atendimento excelente e uma assessoria de qualidade para todos os investidores. Se interessou? É só entrar em contato pelo site www.moneinvestimentos.com.br. O seu patrimônio merece a nossa expertise. Agradecer aos nossos apoiadores. A Madre Pérola é uma corretora de seguros, planos de saúde, odontológicos, automotivos, todos os tipos de seguro em geral. Para saber mais, entre em contato com 219-7002-9370 ou pelo Instagram, @MadrePérolaCorretora. O Centro Educacional Dom Diego é o mais novo colégio do Rio de Janeiro, com a melhor estrutura, a melhor equipe e o melhor preço. Dom Diego fica localizado em Santa Cruz, zona oeste do Rio de Janeiro. Para mais informações, 219-7899955 ou pelo Instagram, @DomDiego. Matrículas abertas já para 2024 e com esse vídeo você ganha isenção de matrícula. Não perca essa promoção que vai até dezembro. Agradecer também aos nossos apoiadores. Quer viajar, mas não sabe como se planejar? Não sabe por onde começar? Então pronto, a Arte Tu sabe organizar tudo para você com a melhor equipe, os melhores pacotes e tudo com um toque artístico que dá o maior diferencial para a sua experiência de viagem. Então não perca tempo e já entre em contato, pois as férias já estão logo ali. Para fechar seus pacotes, é só entrar em contato com o número 219-9188-2732 ou pelo Instagram, @arte.e.turismo. Nessa equipe você pode confiar. A Tops do Samba é a marca do sambista raiz, agora também do seu atleta, da sua empresa, para a sua vida. Produtos de qualidade com os melhores acabamentos que não desfiam. E o melhor, trabalhamos com bordado. Qualidade e bom preço, só a Tops do Samba tem para você. Para encomendar seu produto, só entrar em contato 219-8526-4100 ou pelo Instagram, @TopsdoSambaA. Você, já que está aí, não deixe de se inscrever no YouTube, de nos seguir nas redes sociais e, claro, baixe nosso aplicativo e não perca nada. Esse é o nosso show do intervalo, TV USVC, a TV do torcedor para o torcedor. O show vai começar, a TV do torcedor para o torcedor, a pioneira do segmento e a única que te oferece uma transmissão em HD com narração profissional. E sabendo que em muitos locais o sinal de internet fica ruim, somos a única empresa de oferecer uma retransmissão em 1080p, sem você perder nenhum lance. E agora pensando em melhorar a experiência do espectador, ainda te oferecemos uma filmagem com som ambiente em Full HD. E claro, sem esquecer que somos a única empresa que te dá de brinde com a transmissão os melhores momentos juntamente com uma coletiva de imprensa com seus atletas. Não perca tempo e venha fechar o seu pacote de transmissão conosco. Lembrando que semanalmente temos o nosso programa Assinale Crava com Rodrigo Santos, onde falamos de todos os nossos jogos transmitidos e ainda escolhemos a nossa seleção moneda rodada, onde que no fim do ano faremos uma grande festa de premiação para mais de 100 atletas já premiados. Não perca a oportunidade de vir fazer parte disso tudo, pois como nós, com o padrão OSVC, você nunca irá conhecer.
E já que estamos no show do intervalo, vamos agradecer o nosso grande patrocinador, a Monet Investimentos. A Monet Investimentos é um escritório de assessoria de investimentos focado em clientes de alta renda e empresas. E está credenciada na XP Investimentos. O foco da Monet é proporcionar um atendimento excelente e uma assessoria de qualidade para todos os investidores. Se interessou? É só entrar em contato pelo site www.moneinvestimentos.com.br. O seu patrimônio merece a nossa expertise. Agradecer aos nossos apoiadores. A Madre Pérola é uma corretora de seguros, planos de saúde, odontológicos, automotivos, todos os tipos de seguro em geral. Para saber mais, entre em contato com 21 970 02 9370 ou pelo Instagram, @MadrePérolaCorretora. O Centro Educacional Dom Diego é o mais novo colégio do Rio de Janeiro, com a melhor estrutura, a melhor equipe e o melhor preço. Dom Diego fica localizado em Santa Cruz, zona oeste do Rio de Janeiro. Para mais informações, 21 978 90 9955 ou pelo Instagram @DomDiego. Matrículas abertas já para 2024 e com esse vídeo você ganha isenção de matrícula. Não perca essa promoção que vai até dezembro. Agradecer também aos nossos apoiadores. Quer viajar, mas não sabe como se planejar? Não sabe por onde começar? Então pronto, a Arte Tu sabe organizar tudo para você com a melhor equipe, os melhores pacotes e tudo com um toque artístico que dá o maior diferencial para a sua experiência de viagem. Então não perca tempo e já entre em contato, pois as férias já estão logo ali. Para fechar seus pacotes, é só entrar em contato com o número 219-9188-2732 ou pelo Instagram, @arte.e.turismo. Nessa equipe você pode confiar. A Tops do Samba é a marca do sambista raiz, agora também do seu atleta, da sua empresa, para a sua vida. Produtos de qualidade com os melhores acabamentos que não desfiam. E o melhor, trabalhamos com bordado. Qualidade e bom preço, só a Tops do Samba tem para você. Para encomendar seu produto, só entrar em contato 219-8526-4100 ou pelo Instagram, @TopsdoSambaA. Você, já que está aí, não deixe de se inscrever no YouTube, de nos seguir nas redes sociais e, claro, baixe nosso aplicativo e não perca nada. Esse é o nosso show do intervalo, TV USVC, a TV do torcedor para o torcedor. O show vai começar, a TV do torcedor para o torcedor, a pioneira do segmento e a única que te oferece uma transmissão em HD com narração profissional. E sabendo que em muitos locais o sinal de internet fica ruim, somos a única empresa de oferecer uma retransmissão em 1080p, sem você perder nenhum lance. E agora, pensando em melhorar a experiência do espectador, ainda te oferecemos uma filmagem com som ambiente em Full HD. E claro, sem esquecer que somos a única empresa que te dá de brinde com a transmissão os melhores momentos juntamente com uma coletiva de imprensa com seus atletas. Não perca tempo e venha fechar o seu pacote de transmissão conosco. Lembrando que semanalmente temos o nosso programa Assinale Crava com Rodrigo Santos, onde falamos de todos os nossos jogos transmitidos e ainda escolhemos a nossa seleção Monet da rodada, onde que no fim do ano faremos uma grande festa de premiação para mais de 100 atletas já premiados. Não perca a oportunidade de vir fazer parte disso tudo, pois como nós, com o padrão USVC, você nunca irá conhecer. E estamos de volta para o segundo tempo de jogo. Olha o Supervisão Santo Martim, estamos juntos, boa noite. Valeu, Amade! Fala aí! Saudade, meu amigo, saudade. Saudade de gritar gol do Awad. Coisa linda. Vamos voltar o jogo ali. A equipe do Ascaé. Volta no gol com Dudu, Matheus, Luiz Felipe, Caio Giovani e Bernardo. A equipe do Flamengo tem o Marcelo, Davi, Enzo e o camisa número 6. Deixa eu confirmar aqui. O Bernardo Tavares. O 9 é o Enzo Pitbull e o 5 é o Enzinho. Vai autorizar ali a arbitragem. Quem tá na bola ali agora começa com o jogo. A equipe do Ascaé. Autorizado Luiz Felipe. Bolão do lado, pressionando o Davi que domina. Cerca o Caio Giovani. Cerca Luiz Felipe, pressiona. Ganhou na dividida, bateu de canhota. Ela acabou saindo.
É escanteio marcado para a equipe do SKE. Autorizado, bateu! Defendeu no rebote, tirou de cabeça, vai cair Giovani tentando puxar. Ficou do lado ali o Davi, pressionando o Luiz Felipe, protegeu, a bola não sai, vem embora o Eudo, virou. Jogou no bate-rebate, tenta ganhar de novo, explodiu bem na marcação, cai Giovani. Rodou o Bernardo, já recebe de novo, ele explodiu bola na frente, vai protegendo o Matheus. Vai tentando tirar, tirou bem o Matheus. Tentou o Bernardo, a bola acabou escapando, saiu no lateral. Lateral para a equipe do Flamengo, jogou bola no fundo, Davi. Fugiu com o Luiz Felipe, vem bola no canto. Já domina ali o Bernardo, vai para dentro da marcação, tentou driblar, passou, protege. Pisa o caiu, olha, acabou escapando, saiu no lateral. Aí autorizar ali a arbitragem. Joga de novo na ponta, já ganha mais uma vez ali o Caio Giovani. Explodiu ali, acabou saindo o lateral. Domina. Matheus tentou dar o tapa, ficou no Bernardo, sobra ali com o Enzo. Levantou a bola no meio, tentou dominar o Enzo, a bola passou direto. Valeu, Natão, virou artilheiro do amor na espera da sua primora. Vambora, artilheiro do amor, tamo junto. Que isso, o Bernardo Ezequiel jogou a bola na frente, ele acabou saindo. Amanhã tem rodada cheia no Sub-7, você acompanha aqui. Tem Sub-7, tem Sub-8, tem Sub-9 no domingo. Coisa linda que você só vê aqui no canal, seu vai começar. E como sempre, rola de aparecer uns jogos aqui, outros ali. Olha o Luiz Felipe, tentou, bela roubada de bola do Mengão, recupera de novo o Luiz Felipe na bola, jogou, bateu de canhota, a bola no meio, já domina, vem mais uma vez, parte para dentro do Bernardo Tavares, vai para dentro da jogada, dividiu o canho, a bola acabou saindo, lateral. Lateral marcado, reverteu. Bateu com a bola rolando, não pode, jogador! Estamos chegando em 20.500 inscritos no canal, só depende de você, deixa o like, compartilha. Sobrou do lado, cai Giovani, bateu! Ela passou perto da trave. Manda um beijo, disse adeus. É escanteio marcado, vai na bola ali o Bernardo. É o Bernardo Ezequiel, é nome de craque, tem habilidade de craque, é craque. Tá na bola ali o Bernardo Ezequiel com ela. A dobradinha, Bernardo Ezequiel e Caio Giovani tá sensacional. Olha, rolou, Matheus bateu, cruzado, caiu! No detalhe, ela não entra! Vem ali de novo o Enzo, corta pro meio. Luiz Felipe! Defesa! O Luiz Felipe não acredita que o goleiro foi lá buscar. Bola no fundo, sobrou, olha a batida, ficou na marcação, sobrou de novo na dividida. Vem ganhando mais uma vez, explodiu bola na frente, bota pra correr o Mengão. Entrou, bateu! Matheus! Gigante, a bola não saiu, sobrou no fundo, Luiz Felipe já ganha. Já bota na frente, dividindo bem o Flamengo, é falta. Ah, a galera falou pai da Mora, hoje eu estou vestido de pai da Mora. Estou com a blusa do nosso... Clube parceiro, Brasilzinho, joga Cacacamp, final amanhã. Estou de pai de Amora. Dividiu ali o Bernardo Ezequiel com a bola, domina, parte pra dentro. Ganhou o Mengão, parte pra jogada, cerca Matheus. Dudu! Tira dali o Matheus, sobrou de novo, dividindo, saiu lateral. Canta a torcida do Mengão, o Mengão pressiona agora nesse... A arbitragem está pedindo espaço. 7:50 para acabar o segundo tempo, para acabar o jogo. Virou a jogada. Ganha ali o Flamengo. Protege, recupera. Luiz Felipe está na bola na ponta. Divide de novo. Vem embora o Mengão. Tentou, passou, ganhou. Falta. A arbitragem marca a falta para a equipe do Flamengo no campo de ataque. Após o jogo, teremos um shorts aqui, dizendo como foi o jogo, os destaques da partida e, claro, segunda-feira, nosso programa Assinale Crava. Vai, Davi! Autorizado, Davi bateu, é rede! Gol!
vacina ali, crava, é do Flamengo, Davi. A arbitragem mandou esperar. Faltando 7:40 para acabar o jogo. Autorizado. Olhou no canto. Pressionou o Enzo. Explodiu. Chegou no fundo do Dudu. Pulou lá na frente. Vai chegando a bola. Ficou. Defendeu! Autorizado, vai pro drible na marcação, tentou. Vamos trazer marcou, tiro de meta. Deu a saída aqui do lado. Vira a jogada ali de vídeo, ali o Caio Giovani. Tentou sair. Vira a jogada ali de novo. Virou a jogada de novo ali com ela. Deu tapa na frente, tentou desviar, segura o goleirão. Tentou virar a jogada na direita, domina. Tentou dividir, acabou saindo o lateral. Virou a jogada de novo ali do lado, acabou saindo. Jogou curtinha na ponta. Virou a jogada de novo ali do lado, domina. Vem carregando, parte pro drible, tentou chegar na marcação de novo na ponta, vai pro drible mais uma vez, tentou chegar, dominou, virou bola na área, passou por todo mundo. Bola no fundo de novo ali, virou a jogada do outro lado, domina, parte pro drible, sobra de novo, bateu bola na frente, tentou ganhar o Luiz Felipe. Bola acabou saindo. Pega de novo ali atrás. Deu um tapa na frente. Domina. Dá uma jogada no meio do pagode. Sobrou de novo ali com o Luiz Felipe. Tentou. Ali acabou saindo o lateral. O Reg explodiu. Tentou sair. Era ali, porque ela está narrando a Siqueira. Bola no fundo, domina, gira do lado, Siqueira, vem com ela de novo, a equipe do Ascaia protegendo na jogada, tenta rodar, pisa para dentro. Já decide de novo, rodou, pressiona ali, o Bernardo sobrou, vem o Zé, bateu no canto, segura o goleirão. Tem bola do lado, vem o Bernardo, tenta driblar, recupera ali o Zé, sobra de novo no meio, vem de novo, já bola no fundo. Dividiu, bateu, ganhou o Zé, bateu dali, na trave! Domina de novo ali do lado, dominou bem, explodiu, vem o Caio, deu tapa no meio, ganhou o Bernardo, divide ali o Luiz Felipe, tenta recuperar, vem no bate, rebate, na sobrada no meio, vem o José, bateu! Alta marcada que o Trevê aqui até caiu. Autorizado. Vira o jogo ali do lado. Domina. Passa pro meio. Divide. Bola atrás. Ele tenta cortar. Equipe do Ascaia na saída. Vem, fez a tabela. Dividiu. Belo bote ali da equipe do Ascaia. Com o camisa número 3.
José Eduardo, em sentido marcado para a equipe do Flamengo no lateral. Jogou na área, desviou! Tirou dali o Bernardo. Lateral marcado. Bola no fundo, olha a batida na trave! Lateral marcado. Bola no fundo, fez a tabela, carrega Bernardo. Vai pro drible, passou bem. Vem carregando, dividiu! Saiu! Joga na jogada ali, bateu o Matheus. Discutiu, ficou no Davi, pressiona ali na jogada, não consegue ganhar. Vem no bate-rebate. Bola vai saindo, lateral, entrando no camisa 26, o Matheus Henrique. Matheus Vidal, fundo de craque. Vai de novo ali do lado. Bola no fundo, olha a batida! Passou direto, saiu. Leva ali do lado, de novo na jogada, vai tentando dividir, sobrou bola na ponta, já ganha mais uma vez. Vem sobrando ali do lado, de novo, vai saindo o lateral. Faltando 4:54. Vem jogando bola na frente, domina de novo ali com ela, Matheus Vidal. Carrega pela direita, vai pro drible. A bola acabou saindo, lateral marcado. Vem Davi. Tentou o drible de novo, vem chegando na marcação. Deu tapa, fez a tabela, sobrou de novo ali, jogou na frente. Tentou! Saiu! Vai tentar o drible de novo. Chegou. Olha a batida! Ela passou perto da trave. Manda um beijo do CT. Aí, Dudu. Jogou bola do lado ali, tentou sair. Virou, bateu, Davi desviou! Foi pra fora. Jogou bola do lado de novo. Vem trazendo de novo aqui do lado. Vem dando tapa na frente. Ficou na marcação. Protege. Vem pro drible na jogada. Deu passe. Achou lá na frente. Driblou na marcação. Bateu! Saiu em lateral. Olha a batida. Gol! Gol! É do Flamengo, é do Caio! Autorizado, Isaac. Bola na frente pro Bernardo, bateu direto! Tiro de meta marcado. Virou a jogada do outro lado. Tenta driblar de novo na jogada, vai pro drible, tenta cercar, jogou bola na frente. Vem cortando de novo ali com ela, vem tentando o drible, recuperou o Bernardo. Vai pro drible, passou na marcação, entrou na área, vai fazer Marcelo! Virou jogada no meio, recupera, partiu pra dentro ali, equipe do Flamengo. Dividiu, sobrou bola do lado, vem chegando de novo. Fez o drible na jogada, passou, bateu, errou! Gol! É do Flamengo! Tempo técnico pedido!
Vai voltar o jogo ali, saque na bola. Autorizado. Jogou bola no fundo, bateu pra fora. Vira o jogo, domina. Vai tentar achada lá na frente. Virou jogada no meio, recuperou o Isaac. Cortou no meio, dividiu, tentou entrar na área, vem no bate, rebate, tira dali a zaga do Flamengo. Pressiona, domina, ganha, Isaac bateu! Defendeu o goleirão do Mengão, faltando 3:20 para acabar. Volta a jogada de novo ali no fundo, ganha de novo ali, a equipe do Flamengo, tá na jogada. Recebe de novo ali no meio, tenta ganhar de novo. Vem ali, tentou, o drible ficou na marcação, sobrou a bola no fundo. Bernardo, vem Vitinho com ela, carrega, achou bolão, dividiu, recupera de novo Vitinho, briga, recupera bem Vitinho na bola, vai pra dentro, tenta driblar, explode, sobra no fundo, Matheus, bolão pro Bernardo na canhota, vai tentando entrar no meio do pagode, costurou, abriu, bateu, ficou na zaga. Jogou lá na frente, vem de novo no meio, tenta a jogada, divide, vem explodindo. Já ganha mais uma vez. É bola no bate-rebate. Vem com ela explodindo. Ganha de novo. Jogou de novo do lado. Olha a batida, Dudu! Sobrou bola, subiu, defendeu, explodiu. Vai ali, Isaac! Tirou! Vem bola de novo ali do lado. Vem pro drible. Vem trazendo ali o Bernardo com ela. O Bezão. A bola acabou saindo. Jogou aqui do lado, domina, parte pra dentro do tapa, vai ali com ela tentando. Jogou lá na frente, vai pro domínio, passou! Saiu! Jogou bola na frente, vai pro domínio de novo, a bola sobe, saiu! Lateral marcado. Domina no fundo, vai pro drible na marcação, ganhou bem. Vai dividindo, recuperou, partiu pra dentro, bateu, Dudu! Quebrou bola na frente, bateu lá na frente, encaixa Marcelinho! Virou o jogo do outro lado, domina, vem o Flamengo, faltando 1:37. Vem o Flamengo ganhando o campo defensivo, vem trazendo a bola, vai pro drible, tentou Bernardo! Belo bote, bola acabou saindo em lateral. Do outro lado, já domina mais uma vez. Vem carregando, recebe na ponta, vai explodindo ali, acabou saindo o lateral. Vem de novo ali trazendo, explodiu bola na frente, recupera de novo com ela, vem trazendo ali, bateu, defendeu. Vem bola do lado, vem Vitinho, carrega, vai pro drible, deu todo o tapa, ficou na marcação, pegou na mão, é falta. Alta marcada. Aí ali com ela, autorizado, rolou no meio, dominou na jogada, bateu, desviou, ficou na marcação, tentou dar um tapa. Saiu lateral. Aí Vitinho na bola, faltando uns 5 para acabar o jogo. Embora Matheus Dura, a jogada dominou ali o Luiz Felipe, marcado por 12, ele dá um jeito, deu um tapa na frente. A galera pede recuo, a arbitragem falou que não. Saiu lateral. Jogou bola de novo ali do lado da equipe do Flamengo. Vem carregando na jogada. Pisa pro drible, passou bem.
Dividiu, desviou, vem embora, Vitinho, carregou, bateu, defendeu Marcelo. Faltando 40 segundos. Olha a batida, Marcelo, olha o rebote, pra fora. Vira a jogada de novo. Parte pro drible, volta de novo, olha a jogada, recebe. Vira de novo na esquerda. Já domina. Vem embora a equipe do Flamengo pela canhota, não tava na frente, de novo dominou. Carregou, explodiu, ficou na marcação, tenta ganhar, dividindo no bate-rebate. Chegou, vai Dudu! Gol! É do Flamengo, 7-2! 7-2 no placar, Lucas! Faltando 22. Eu passo do lado ali, tentou, saiu, belo bote ali da equipe do Mengão. Recebe no fundo, bateu bola na frente, recupera ali o Bernardo. Parte pra dentro da jogada, tentou o drible, passou na marcação, vem carregando pela direita, bateu cruzando pra fora. Vem embora de novo ali com ele, a equipe do Ascaia, vai pro drible. Vira a jogada, divide no bate-rebate, o Matheus ganhou, Luiz Fernando. Já sobra de novo com ela, faltando 5 para acabar. Virou o jogo. Vai acabar o jogo. Fim de jogo! Vence o Flamengo! Muito obrigado a todos que ficaram com a gente. Até uma próxima. Eu fui!